Oi, meus amores, tudo bom com vocês? Gente, o vídeo de hoje é exatamente isso mesmo que vocês estão vendo aí no título, tá? Eu vou estar trolando o Francisco e o meu coraçãozinho já tá aqui acelerado, que eu não sei o que que vai resultar esse vídeo, mas eu espero muito, muito que tu goste, tá? Então, antes de começar o vídeo, mete o dedo aí no like, se inscreve aqui embaixo no canal, compartilha também o vídeo com seus amigos, tá? E comenta aqui embaixo o que que tu achou desse vídeo. E bora lá fazer essa trollagem com ele. Bom, gente, então eu vou explicar aqui rapidinho como é que a gente vai fazer essa trollagem com ele, tá? Eu falei pra ele hoje de tarde que eu ia pra casa de uma amiga agora de noite. Então, se eu tiver arrumada, ele não vai desconfiar em nada. Então, o que que eu fiz? Coloquei aqui, olha, uma roupinha já, uma calça, tá? Uma blusinha, um body. E já me maquiei. Mas, gente, a trollagem de hoje vai ser o quê? Eu vou estar fazendo aqui um chupão. E é isso que eu quero que ele veja. Eu quero que quando ele chegue, ele veja. Ele tá pro trabalho agora, mas não vai demorar tanto assim pra ele chegar. Por isso que eu já me arrumei, pra deixar já tudo esquematizado. Eu vou posicionar a câmera no lugar escondido. Eu vou virar a câmera aqui pra mostrar pra vocês aonde é que eu vou posicionar a câmera. Então eu vou colocar, gente, eu acho que ali em cima a câmera. Eu espero muito que ele não veja, porque o Francisco, ele é muito assim, ele percebe as coisas muito rápido e eu vou tentar agir o mais naturalmente possível, tá? Fazer de conta que não aconteceu nada, que ele vai pensar que eu saí, mas não vai pensar que eu saí com a minha amiga, né? Saí pra casa da minha amiga, já vai pensar outra coisa. Então, gente, eu vou agir o mais natural possível, vou tentar, porque já tô ficando nervosa. Nunca fiz esse tipo de vídeo, meninas, e agora? Mas bora lá, já comecei, agora a gente vai ter que terminar. Gente, eu virei a câmera aqui pra mostrar pra vocês que tem essa parte aqui, que tem essa prateleira aqui em casa. Então eu vou tentar esconder por aqui o celular e vou colocar a câmera pra cá dele só pra gravar um pouquinho. Eu já vou ver se vai dar tudo certo, se vai dar pra pegar ele tudinho. E eu vou tentar esconder aqui, porque aqui é o menos provável pra ele ver. Aí sim, aí eu vou ficar pra cá, olha, pra essa parte aqui, né? Vou ficar pra cá, pra essa parte. E quando ele chegar, eu vou falar pra ele me abraçar, vou tentar dar um beijo nele. Vou fazer alguma coisa, gente, que é pra ele ver realmente que eu tô com um chupão no pescoço. E bora ver o que que vai dar. E, amores, eu vou mostrar pra vocês agora o chupão que eu fiz. Deixa eu virar aqui. Acho que dá pra vocês verem. Fiz com maquiagem e agora é só esperar a hora que ele vai chegar, tá? Já são 9 e pouco, então daqui a pouco ele já tá chegando. Não sei também se ele vai demorar muito, mas enfim, vou ficar por aqui mesmo, né? Assistindo novela, tudo mais. Quando a minha amiga me mandar mensagem, Ingrid, ele saiu, aí sim eu vou lá, posiciono a câmera e gravo tudinho a reação dele quando chegar. E, gente, acho que não durmo nem em casa, mas, né? Começou a trollagem, ele vai me matar, que eu conheço. Mas enfim, né? Começamos, agora vamos terminar. Você não vai trocar de roupa? Não, mãe, te lavo ali. Você vai? Gente, ele não viu, meu Deus. E agora o que eu faço? Eu vou continuar gravando, eu vou sair com ele e vou continuar gravando. Tentativa não deu certo. Ele não viu, ele não fez nem questão de mim, de ficar me olhando nem nada. Aí eu vou tentar fazer de novo. Vou posicionar a câmera e vou. Ele tá no banheiro tomando banho, então eu vou posicionar a câmera e vou ver.
Se ele consegue prestar atenção, porque me ensinou, gente, eu não sei mais o que eu faço. Já tentei de tudo, já falei que já bebi. E bora ver, né, amores? Bora ver, vou tentar. É, tu tá doido, não acredito nisso. Não acredito nisso. Sacanagem isso. Lindy, por favor, cara. Tô dormindo, Lindy. Tô cansado. Lindy é cansado. Que isso do pescoço? Que já? Para! Para, amor! Égua! Que foi? O que foi, Francisco? Tá doido, é? Que foi, amor? Que isso do pescoço? Para, amor! Égua, tá machucando! Quer fazer graça aí? Pega ali coisa, deixa eu ver. Ah, tá, eu bati. Agora pronto. Égua, enjoado, sem graça. Vamos junto. E foi? Eu me bati ali. Me bati ali na porta. Ali não, nesse negócio do pó. Ele nem ia ficar daqui. Isso não é bug. Agora tu acorda, né? Isso não é bug. Agora tu acorda pra fazer. Pra me dar um isso beijo. É pra me dar um beijo, tu, isso não, é tu não bug, acorda. Gente. Amor. Isso não é bug. O que você tá dizendo? Isso não é máquina. Não acredito nisso. Tá pensando que eu te traí? Isso não é máquina. É. É te trair, né? O que foi? Sai. Para, Francisco. Sai, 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 sai. Para com isso. Sai. Para com isso. Amor, sai, para. Por favor. Para com isso. Não, abraço. Para, sai, amor. Sai. Fora! Sai. Sai. Dá um beijo. Você tava tão bem comigo. Sai. Calma. Sai. Calma. Sai. Não faz. Vou te machucar, sai. Não faz. Sai. Não faz. Bora ver vídeo. Bora ver vídeo. Sai. O que que tu tá falando? Sai. O que que tu tá falando? Ei, tu quer? Liga pra Gabriela. Sai. Liga pra ela. Sai. Eu tava bebendo com ela. Sai. Tava bebendo com ela. Sai. Para. Sai. Para de ser assim. Deixa eu ver se... Ai, amor, para, égua. Tu tá isso. Me machucando. Tu tá me machucando, amor. Peraí que eu vou no banheiro fazer xixi. Para, me desculpa. Sai, vou te machucar. Sai. Para, amor. Sai. Ai, amor, olha pra mim. Olha pra mim. Sai. Olha pra mim. Olha pra mim. Eu tô te trolando, amor. Sai. Para, amor. Sai. Ei, amor. Ei, amor. Olha aqui. Olha aqui. Olha aqui. Olha aqui. É maquiagem, amor. Com raiva, amor. Mô, olha pra cá, amor. Mô.
Mô, olha pra cá. Sai. Tu já tava partindo pra agressão comigo, era? Olha aqui, amor. Olha aqui. Sai. Olha aqui. Olha aqui. Olha aqui. Cara, tem sai. Olha aqui, amor. Sai. Olha aqui. Olha aqui. Te trolei ou não te trolei? Te trolei ou não te trolei? Olha só, olha aqui. Deixa eu me explicar. Deixa eu me explicar. Deixa eu me explicar. Olha aqui. Olha aqui. Amor. Yeah. Mô, olha pra cá. Deixa eu só explicar. Deixa eu só explicar pra ti. Eu não fui pra casa de ninguém. Eu não bebi. Eu só bebi aquela latinha lá só pra te saber. Pra te pensar que eu enchi a minha cara. Eu não tô porre desde cedo. Eu tô querendo te pegar desde cedo e eu não consigo. E eu tava um tempão sentada, tá? Pra ver se tu prestava atenção no meu pescoço. Tempão. Fui pro líder, tudo com esse negócio pintado aqui. Ai, meu Deus, adorei essa trollagem, adorei. Todo mundo vai adorar no canal, né, amor? Né, amor? Olha pra cá, tu ainda tá chateada, amor. Gente, ele pensa que não é maquiagem. Porque eu não merecia isso, né, amor? Então, meus amores, se vocês gostaram da sua primeira trollagem, não deixe de se inscrever no canal, tá? Curte, dá um joinha aqui pra nós, né, amor? Não. Estamos merecendo. Depois de umas 3 horas de tempo, consegui terminar essa trollagem, tá? Espero muito que vocês tenham gostado. Super beijo, fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Tchau!